meu povo botequeiro, que saudade que eu tava! Uma semana sem te ver, meu coração não bate do mesmo jeito. E claro, quero falar com você que tá aí do outro lado, ó. Vem agora, vem aqui com a gente acompanhar o nosso boteco, nosso episódio dessa noite do Boteco do Prof. Eu, José dos Reis, você é o seu garçom dessa noite, além de servir aqueles torresmos pingando gordura, você ainda vai ter um bate-papo além da azia que você terá mais tarde. Vem com a gente. Aqui você tem o melhor bate-papo do DF, do quadrado, das redondezas, de tudo, do universo, do planeta Saturno, de Júpiter, Netuno e assim vai, né? Você vê que eu já tô falando coisas que não tem nada a ver, porque eu já quero trazer você para cá e pedir o seu like aí do outro lado e, claro, se inscreva na, no melhor canal aqui de Clear Wars do DF, a Cult TV Studio, essa pequena Hollywood, quase que uma Bollywood aqui do DF. Em Águas Claras temos aqui a Cult TV Studio, de onde esse boteco é transmitido. Então, pessoal, olha, já deixou seu like, tá tudo certinho do outro lado. 2024, ó, daquele jeito, pegando fogo, e claro para continuar pegando fogo esse boteco, não é cabaré, mas vai pegar fogo. Nós estamos aqui com convidados e convidadas de altíssimo garbo e elegância. E aí, eu vou já apresentá-la aqui para vocês. Trago neste boteco de hoje, aqui, Joyce Vieira, essa musa da educação do DF. Ela me pagou, gente. Eu quero dizer que ela me pagou 100 reais para eu, né? Para fazer todo esse mexer, fazer essa coisa toda. Ela falou: Zé, se eu te der mais 50 reais, você me chama de musa. Falei, vou chamar, Joyce, porque aqui nós somos movidos a bebida dinheiro, né, Joyce? Muito <laughs> boa noite, Joyce. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo, graças a Deus. Muita emoção de estar nesse boteco. Você que é uma Demais. pessoa que nunca foi um boteco na vida, né? Não. É um último lugar foi que você em frequenta. Foi três, às vezes, na mesma noite, mas um só não. <laughs> não só não, nunca, né? É em três é o um mínimo da noite. <laughs> é, tem que ser. Joyce, meu bem, seja muito bem vinda Esse boteco é seu. Se apresente para a nossa galera botequeira. Oi, oi, galera! E eu olho pra onde? Pra cá? <laughs> eu não vejo agora. Eu é porque são tá 30 mil câmeras não, nesse eu estúdio. No Big Brother. Aqui é um Big Brother, gata. Você olha pra cá, ó. Essa daqui. Essa daqui não, essa aqui é só pra quando tiver em outro ambiente. Aquela do <laughs> lado de lá é momento chuveiro. Ah. E a do lado de lá, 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 é o momento é da privada, jardim. Não, pode. não, é privada somente quando. É, não pode. é, exatamente. Não pode. Então tá bom. Boa noite, galera. Tudo bem? Meu nome é Joyce. Trabalho em educação há muito tempo, inclusive já tive aula com esse. Muso, esse deus o que nos fala. Olha? Olha. Olha. Poseidon aqui, ó. Barba de Poseidon. Isso que é um convidado é uma convidada. Quando a gente chama o convidado, é bom, primeiramente a gente quer o quê? Que puxa o saco, né, Joyce? Então ela já tá cumprindo o papel, já tô extremamente feliz aqui. É, eu queria dizer que eu comecei novo, tá, a gente? Tá falando que eu dei aula para ela, dei aula. Depois você é um outro papo. Joyce, você já se falou da sua. Da sua que você já é da educação. É, e como é que surgiu essa parada toda? Eu sei que nós nos encontramos na faculdade. Isso. Isso aí é um outro assunto. Mas como é que surgiu essa vinda para a educação, assim? De repente você acordou um dia e fala, meu Deus, quero dar aula, meu sonho. Foi não, assim? Não, não mesmo. <laughs> Muita coisa na minha vida aconteceu, o que as pessoas chamam de acaso. Hoje eu vejo como, na verdade, tudo tinha um propósito, né? Quando eu comecei, quando foi para eu entrar para a educação, na verdade, eu estava na... Antiga oitava série, hoje nono ano, né? Isso. E aí eu pass... estava eu na oitava série quando houve uma greve de professores aqui no DF que durou mais de quatro meses. E aí nós ficamos sem aula durante todo esse tempo. E durante esse tempo, é... eu e minhas amigas, a gente ia para a biblioteca para estudar por conta própria, porque no final do ano a gente tem que fazer prova do mesmo jeito. E a minha mãe me chegou com uma notícia que todas as minhas amigas iam fazer uma prova de seleção. E ela só falou assim: você vai também. Você nem sabia o que que era. É, e aí eu falei, mas o que que é? Ela é, é vão, dizem aí que é pra ser professor e tal. Eu falei, mas quem disse que eu quero ser professora? Papão. É. Aí a sua mãe, minha chinela. É. Falei assim, minha chinela, você, você, minha é. chinela. Eu falei, tá bom. Meu sonho, ser professora. Nossa, deu uma vontade <laughs> de lecionar, e dar um giz aí. Sabe uma curiosidade? Minha ah. mãe grávida de mim comeu giz. Nossa. Pode giz. É, graças a Deus que ela Bez sobreviveu, né? Graças a Deus né? que ela comeu, né? É. Porque, é, e aí tudo bem, o cérebro está tranquilo aí, não é. deu nenhum problema ainda não, né, Joyce? Porque às vezes não afetou a o mãe, mas a... Diz que tá em dia. afeta o bebê, né? A gente tem <laughs> várias, né, várias é, notícias é. que, que afetam o bebê nesse caso. Isso, e aí, nessa onda de todo mundo vai fazer a prova, era eu e mais cinco amigas. E das seis amigas, só eu passei na prova. E era a única que não queria, realmente. A única que não queria. Todas elas queriam muito, ficaram alvoroçadas, fomos a fazer a prova juntas. Na hora de sair o resultado, só eu passei. E eram 150 vagas na época. Magistério? Magistério. Os, as últimas seleções do magistério. Aonde você fez? Eu fiz na Escola Normal de Itaguatinga. Ah, legal. E aí eu fiz a penúltima seleção. Isso Acho que eu da ia te Já era uma das últimas, né? Foi, foi no ano 2000. Era um curso excelente, cara. Todo maravilhoso, mundo fala... maravilhoso. A gente tinha estágio do primeiro ao terceiro ano. Não tinha como você não sair dali sabendo o que estava fazendo. Tanto que os que sabiam o que estava fazendo, alguns até caíram fora, porque não, isso aqui não é para mim. Sim. O Pessoal comenta que a galera das antigas comenta que chega a ser até melhor do que, quer dizer, do que muitos cursos de pedagogia, né? Falou que é. ensinava mesmo, cara. Como eu fiz os dois, né? Eu tanto fiz a, a, a parte da pedagogia e o magistério. O magistério ainda era em nível médio. Então, assim, eu saí com 18 anos, já formada e com um emprego. Pô, que legal. E ainda recebi indicação: quem arrumou meu primeiro emprego foi a diretora da escola. Uma dona de escola chegou lá, pediu para ela selecionar os 10 melhores. A gente participou desse processo de seleção que a própria diretora fez, numa escola pública. Não estou falando de escola particular. E aí, nessa seleção de 10, eu e mais uma fomos selecionados para trabalhar numa escola. E eu entrei como coordenadora. Pô, que legal. Aos 18. anos. E como é que foi essa experiência aos 18 anos já numa sala de aula, até como coordenadora, como você disse, né? Foi bem puxado, porque a experiência que eu tinha, eu sempre fui criada em escola pública. Então, chegar numa escola particular, onde todo mundo tem muito dinheiro e uma realidade em que todo mundo tem muito recurso, eu não sabia nem por onde começar. Então, era a coordenadora que tinha que fazer a lista de materiais para comprar. Eu nunca tinha estado numa sala de aula tão pouco numa. E já chegou organização como coordenadora? Já cheguei como coordenadora. E aí eu fui organizando, fiquei uns dois, três meses lá, até que eu falei para. Eu comecei logo em janeiro, as aulas nem tinham começado, a escola mal tinha inaugurado. Porque foi não foi foi organizar tudo foi, de janeiro para organiz... começar as fazer aulas? Fazer matrícula, tudo tudo, realmente realidade de escola mesmo. E aí quando eu vi que estava bem difícil. Não ter experiência com aquilo era um peso que eu tinha, porque eu tinha me preparado para ser professora. Foram três anos. No primeiro ano do ensino médio, a gente já tinha entrado em sala de aula. A gente já tinha um estágio, a gente já tinha uma supervisora nos monitorando para fazer um bom plano de aula, aplicar bem, fazer todo o material direitinho. No segundo ano também, no primeiro ano a gente entrava cinco pessoas numa turma. No segundo ano a gente entrava em dupla e no terceiro ano é sozinho. É você, Deus e sua coordenadora. Então, quando chegou para mim que eu ia ter que ser coordenadora, eu falei assim: não. Não, não tá legal, fiz o meu melhor, mas não tá legal para mim, não é isso que eu quero. E aí eu conversei com a dona, ela me colocou em sala de aula. Mas no que ela me colocou em sala de aula, ela já tinha outra professora em vista. Aí eu preferi sair. E aí no que eu saí de lá, é, deixei currículo em outras escolas. E aí foi quando eu fui numa escola na Samambaia uma vez, deixar um currículo, num dia que eu tava muito doente. E a dona de lá me reconheceu, porque ela era comadre da minha ex-chefe. Nossa, o Brasil e é pequeno ela, demais. Hein? E aí ela me reconheceu e perguntou por que, que eu não tava lá. Aí eu conversei com ela, falei que não era bem o que eu queria. E ela falou assim: tá bom. Tá aqui uma folha branca, um lápis, tem uns livros ali, faz um plano de aula. Se eu gostar, eu te chamo. Se não gostar, nem espera a ligação minha. E aí, você Dodó e tudo, teve que. Eu, nossa, estava com febre no dia. Eu lembro que eu tava assim, com casaco tremendo e fazendo plano de aula. E eu lembrei de uma das experiências que eu tive no magistério. Foi aí que eu fiz o plano de aula baseado naquela experiência. Criei um jogo. Ah, e ela definiu os, os conteúdos também. Ela queria que tivesse multiplicação e produção de texto. Tudo junto no mesmo planejamento. Caramba. Ou seja, português e matemática, se vira. E eu coloquei três conteúdos. Eu coloquei corpo humano, não, coloquei quatro. que teve mobilidade, que era educação física, corpo humano, por, português, que era a produção de texto, e mais a matemática, que tinha multiplicação. Eu criei uma aula englobando tudo isso. Deu dois dias, ela me ligou e falou assim: você pode começar amanhã? Professora nem saiu de sala ainda, mas eu quero que você esteja aqui junto com ela para já começar a conhecer os alunos. Desse jeito é um desafio. Desse jeito. E aí eu já comecei e fiquei lá seis anos. Saí, saí de lá porque eu pedi para sair. Ainda ficou muito tempo. Fiquei lá E, e da onde veio aí a necessidade de fazer uma faculdade? Que aí no caso você fez letras depois disso? Eu fiz letras porque eu sempre gostei muito de língua portuguesa e a, a prática da pedagogia eu já tinha, mas eu queria um, um outro curso para complementar. E como eu estava entrando numa, no ramo. Eu, outra coisa que eu não queria, que caiu no meu colo, foi a alfabetização. Eu pois gostava é. dos maiores. Você nunca, nunca teve essa, esse, esse. Vamos dizer. Esse apego pela alfabetização, não. Acabou que eu aconteceu. Eu adorava chegar na sala com os meninos maiores, porque eles já tinham autonomia. Eu colocava os jogos, eu colocava a dinâmica toda e tudo desenrolava, porque eles já eram maiores. Não precisavam tanto de, de auxílio. E eu não estava não tinha me preparado com um curso preparatório mesmo para alfabetização. Não me sentia preparada entendi para isso. E aí, o que aconteceu? A dona da escola, que eu já... essa mesma escola que eu estava, há seis anos, me chamou e falou assim, olha, já passaram três professoras... Ela não falou nem com a coordenadora. Ela me chamou no cantinho e falou, já passaram três professoras por aquela sala. São 27 alunos de seis e cinco anos. Ninguém ficou. Mas como você é muito criativa, eu tenho certeza que você vai dar conta. Ou seja, né? Resumindo, né? Traduzindo isso daí que ela quis dizer, nem resumindo, é traduzindo. Olha, já passaram aqui uns seis professores que não quiseram essa pemba que você quis. Se você entrar nessa sala, conseguir sair de lá ilesa, sem nenhum ferimento grave ou talvez até em coma numa <laughs> ambulância do Samu a vaga é sua foi isso, isso. Que ela... e era a turma da filha dela ah que legal ah, era que bacana da, da da Valentina era olha que benção da e aí caída. você deu, deu conta dessa desse, e desse aí... desafio e aí na primeira semana ela falou assim Eu vou entrar aqui para ver mais ou menos o termômetro como é que tá vamos <laughs> o lá tá altíssimo. nossa o negócio <laughs> pegou fogo e aí eu tava lá tremendo, gente. O que, que eu faço aqui? Tava a aguinha bebendo. Falei, Vamos lá, crianças, musiquinha. Aí ela falou assim: posso entrar rapidinho? Aí ela colocou uma palavra no quadro, analisou aquela palavra com as crianças, e eu. Ah, <laughs> então é isso. E aí ela foi umas duas ou três vezes na mesma semana lá só para ver como é que a turma tava. De resto eu levei sozinha. Que bacana. Conseguiu passar então nesse. Todos os 27 alfabetizados. Nesses testes. No final do ano. Nesse... Quantos? 27? 27. Então você conseguiu passar por esses 27 testes aí. E, e, eu, e eu tinha uma turma de 12 alunos. De repente eu fui pra 27. Caramba. E ela aí. me tirou da turma que eu tava? Sério? Pra eu assumir os meninos. Os ah, não foi direto para os pequenos, não. Você tava não. em uma e ela. Mandou... Eu tava no quarto ano. Com meninos de 10 anos. O quarto ano é mais tranquilo? Eu gosto. É. Eles não são tranquilos, mas eu gosto. Mas já são grandinhos, já é... é um outro tipo de trabalho, na verdade. É porque né? a linguagem vai fluir mais fácil, você não precisa infantilizar algumas coisas. Você pode trazer muita coisa do seu dia a dia e adaptar também coisas. Que... Textos que eu poderia, por exemplo, trabalhar com sétimo e oitavo ano, que eu também sou de letras Eu Posso, eu consigo adaptar para eles também. E depois que você pegou essa galerinha da alfabetização e trabalhou com isso mesmo lá em, em, em Loco. é... Quão importante você notou? Claro que a gente sabe né, o que é importante, mas eu queria ouvir de um profissional. Quão importante você notou que a alfabetização tem na vida da, das nossas crianças? A alfabetização, ela tem um peso muito maior para mim, porque eu venho de uma família que não é alfabetizada. Da minha, da minha geração, assim, eu sou uma das poucas e primeiras que conseguiu fazer uma faculdade e ter estudo realmente minha mãe, ela foi terminar os estudos depois do falecimento do meu pai, já depois de viúva depois dos 38 anos meu pai faleceu aos 38 só tendo... Nossa, jovem! Muito jovem é, ele só tinha quando ele chegou em... Quando a gente chegou em Brasília, eu acho que ele só tinha até a terceira, quarta série Você chegou a nascer aqui ou nasceu no Ceará? Eu nasci no Ceará e vim com dois anos pra cá hum, Praticamente... Isso Praticamente brasiliense, né? Isso e aí como eu venho de uma família em que a minha avó aprendeu a fazer o próprio nome apenas e mal escrevia cartas para gente quando a gente morava e ela lá, lá que a gente era a única família que morava realmente em Brasília é... isso tem um peso muito grande para mim até porque vamos lá nos, nos, nas Os coisas menores nas coisinhas que a, a vida vai me empregando essas peças né teve aquela que ah eu não quero ser professora passei na prova né não quero isso, vamos lá. Meu nome está escrito errado. Por ah, é? quê? Como é que é seu nome mesmo? J-O-I-S-E. Na, na... <laughs> I-S-E. No meu registro está ah, escrito. Lembro. Errado. Eu lembro! <laughs> é, lembro é eu lembro! Maravilhoso! Que joyce! Está é, um joice. É. Sim, Está um joice. Tá um Mas porque na cidade onde eu nasci, Morrinhos. Que é uma vila, é um vilarejo dentro de um município Mo morrinhos? chamado Mucambo. Mucambo é o um município no Ceará. Isso. Ah, tá. Porque tem morrinhos aqui também no Goiás. Tem, né? tem no Goiás. E aí, lá até o escrivão, ele não tinha estudo. Caramba. Porque era uma cidadela mesmo, é uma, uma vila no meio de vários morros. Por isso que se chama Morrinhos. E aí ele falou Joyce e ele colocou com S. Isso. Mas aí você tentou mudar isso depois ou, ou não? Deixou? Ah, depois e... que eu cresci e o valor dos documentos para trocar tudo, eu falei, é melhor não. É melhor não, melhor. Eu adoro o Joyce com S. Pra eu tirar a minha carteira de identidade lá com 13 anos, eu tive que mandar pedir um documento novo lá, esperava chegar de... pelo correio. Foi uma, uma tortura, Mas Você não né? mexeu mais com não. isso. Não. E ainda tem a questão do meu nome também, que não é Joyce. Altas revelações, aí, gente? Ah, pois é. Tão, tão, tão. Tá, vamos aí. Mais uma revelação. Como assim, não é, Joyce? Você <laughs> está entrevistando a pessoa correta mesmo? Eu sou uma farsa. Será um, uma criação de inteligência artificial? É. Meu nome é Antônia, Joyce. O Antônio, porque a minha família toda tem Antônio antes, antes do nome. Aí ah, teve que. Lá, tanto era pequeno que eles tinham as próprias crendices em que você nasce com um cordão umbilical no pescoço, que eles chamam de laçado, e tem que colocar o nome de Antônio para não ter uma. Uma tragédia na vida. Ainda. E tem essa questão também, né? Muito forte a questão do catolicismo, né? Que catolicismo. se tinha que ter, de acordo com a data que, na... que nascia, uhum. a criança teria que ter o um nome de santo, né? É, essa minha mãe é, é toda... sebastiana porque nasceu é no dia de São Sebastião. Exatamente. E chamou tinha... ela de Marta, tem nada a ver. Tinha toda essa, <laughs> tinha toda essa tradição, né? De se colocar. É... Tem até tem música, né? Que fala que o nome de santo, essa coisa toda. Mas tinha toda essa... essa questão bem forte no Nordeste, principalmente. Acho que hoje menos. Mas antes tinha essa questão forte aí de se colocar os isso. nomes de acordo com os dias que nasceu. Eu costumo dizer que a educação ela chegou na minha vida até... Eu falo, gente, eu, dev... eu devia ter algum trauma na infância porque o meu nome foi escrito com S. Eu resolvi falar, não, ninguém vai mais escrever errado nessa vida. Vamos lá que eu vou ensinar vocês a escreverem. E aí eu comecei, por isso também, para ir para a parte de letras, que é uma coisa que eu gosto muito, que é a língua portuguesa. Toda a história, etimologias, eu gosto muito. E aí, a questão da alfabetização pesa muito, porque você não estando alfabetizado e letrado, por isso o nome aí letramento, a alfabetização ela não é a mesma coisa que o letramento. Pois é, explica aí pra gente qual que é a diferença que nunca ficou na minha cabeça, né, a diferença muito clara entre alfabetização e letramento. Eu acho que a galera também do outro lado aí tem essa dúvida. Explica pra gente um pouquinho qual é a principal diferença. Alfabetizado qual é um alfabetizado quando ele aprende a ler e escrever? Leu e escreveu, está alfabetizado. Ponto. Ponto. O, pro, o grande problema é que chegam crianças com, com alto déficit de notas baixas, né? Alto índice de notas baixas, porque elas leem e escrevem, mas elas não entendem, elas não interpretam, elas não usam aquilo na vida delas. O letramento ele vai além da alfabetização. Você pode alfabetizar, ensinar a ler e escrever, mas se a criança não tiver letrada, ela não vai para frente. Ela não vai saber interpretar um problema de matemática. Então, a, a nota de matemática vai cair por conta da língua portuguesa. Porque ela não está letrada. Que bacana. É muito diferente. É, é, o que a gente chama também, tem a, não sei se é a mesma coisa, o letramento. Você me explica aí, por favor. É proficiente, né? Tem a questão dela estar tá proficiente Isso. também, não tem? Isso. Lembra quando o Luciano Huck está lá fazendo Soletrando? Uhum. E aí ele fala, Soletra, palavra tal. A criança vai lá e Soletra. E ele fala, aplicação numa frase. Então, você não basta saber só o que significa. Tem também é, o sentido das palavras, né? Porque, às vezes, a palavra manga pode ser uma fruta ou mesmo um, um pedaço da roupa. É, em língua estrangeira, a gente trabalha a proficiência né, nesse, no sentido da pessoa saber utilizar aquela língua, a segunda língua, em diferentes casos daquilo dali, né? É, você tem no inglês também, tem uma palavra que significa vários. Né? Tem vários significados, e aí você saber utilizar aquilo, aí você, você avalia o nível de proficiência do estudante. Até é... pelo con... Principalmente pelo contexto, né? Sim, Porque ela vai sim, usar aquela palavra sim. E, e no inglês não é tão rico quanto no português, na questão do vocábulo, né? né? Você tem uma palavra que tem vários significados, e dentro daquilo ali você tem que aplicar aquele significado ali, de acordo, utilizando o contexto, essa coisa toda. Mas deixa eu te perguntar, e como é. é, é eu também sei que. Além de professora, você tem uma pessoa assim, né? Que tem polivalente 30 <laughs> bilhões de profissões, né? Tá pior do que o, o pai do Chris, daquele seriado que tinha três empregos, né? Fala para mim aí, além de prof, quais são as outras O que, o que a Joyce mais faz? É, eu me arrisquei um pouco na área do audiovisual, né? Como influencer, na parte profissional, eu tô dando dicas para pais e mães usarem as mesmas técnicas que eu uso nas minhas aulas com os filhos durante a tarefa de casa. Porque a primeira coisa que eles falam para mim quando eu chego para dar uma aula é: "Eu não sei ensinar". Então, tudo bem. Tá aqui o conteúdo gratuito para você acessar no meu Instagram e você ensinar matemática, multiplicação sem ficar aquela decoreba, Sim. né? Dicas de língua portuguesa, separação de sílabas, tudo isso aí, tudo que eu aplico na minha aula, eu coloco lá de graça para eles também. E hoje você tá ensinando e Além de ensinar os estudantes, você também está orientando os pais a fazer esse tipo de coisa e trazendo a internet como uma ferramenta para auxiliar o, os estudantes. É mais ou menos isso? Isso. Usando um pouco do marketing, que eu já estudei também por conta própria. Eu achei que ia sair da sala de aula para ir para o marketing e voltei atrás. É, usando do marketing, do marketing digital das ferramentas que o audiovisual né nos dá de uhum. vídeos e fotos e se utilize de todas essas ferramentas para trazer um benefício para o estudante isso para o estudante tanto para quem não está comigo quanto para quem está comigo porque nas minhas aulas também eu, eu uso muito muitos recursos são recursos palpáveis e recursos de jogos também né quando eu estava com o Telzinho a gente tinha muito jogo né? isso é isso que eu queria eu queria eu queria entrar é, o que, que você vê, Joyce? Por exemplo, você estava dando aula antes da pandemia e agora pós-pandemia. Qual a diferença e qual foi a principal dificuldade né, naquele meio, né, naquela aquela situação pandêmica e que o professor teve que se reinventar? E, e aí? Onde é que entrou a tecnologia nisso tudo? Ajudou, não ajudou? Eu sempre me interessei muito por, pelas redes sociais e, e pelos mecanismos que elas trazem para a gente. Quando chegou... A questão da pandemia, que a gente não podia tá estar no tete a tete, como a gente está aqui agora, no pessoalmente, até as entrevistas de emprego tinham que ser virtuais, de montar todo um ambiente em casa para fazer entrevista de emprego. E aí eu estava numa escola, essa escola teve que fechar por conta da pandemia no mês de março, como todas as outras. Fiquei um mês sem trabalhar. Você estava só nas aulas presenciais, dentro de uma aulas sala de aula? Daquele jeito. E aí a escola dispensou todo mundo, gente: não tem como, não tem como, vamos ficar cada um na sua casa. E só conseguiram pagar a gente um mês, porque é, nem nas aulas virtuais eles eles não tinham recursos e eles dispensaram a gente. Perrengue danado. Perrengue né? danado. E aí, quando é, eu fiz uma entrevista de emprego virtualmente, passei e comecei em outra escola. Aí nessa escola eu fiquei de maio até dezembro. Mas, infelizmente, também é uma escola que fechou depois. Mesmo com a volta às aulas presenciais, ela teve que fechar por conta da pandemia. Quando me chegou esse problema da aula virtual, eu falei: pronto, vou ter que fazer tudo que eu faço em sala de aula aqui da minha casa, mas com a grande dificuldade que eu não tenho mais o, o toque, a presença, porque, mesmo em sala de aula, eu sempre usei muito recurso. Porque é, eu costumo comparar assim: a gente adulta, a gente adora isso aqui, ó. Sentar, conversar, tem um petisco, tem uma bebida. Mas e a criança? O que, é que a criança gosta? Brincar. Ela não pensa em ir para a escola. ai, ah, nossa, eu vou pegar aquele caderno, vou escrever tudo. Vou... Não, vai faz ser maravilhoso. Não, ela não pensa nisso. Se você mandar a criança já, saindo de casa falando assim, vamos lá que você vai escrever tudo, ele já vai começar a chorar. Não quer saber de escola. O que é que atrai na escola para a criança? Que recursos que o professor tem na sala de aula? Então eu usava todos os recursos que as crianças gostam. Eu já começava a introdução com uma brincadeira, com um jogo, com uma música. É, tinha criança que chegava para mim sem saber dar uma cambalhota. Aí eu fazia um circuito lá no, no pátio da escola, em que nesse circuito ele ia ter que identificar números, letras, formas geométricas, cores, e ao mesmo tempo se movimentar e saber ritmo, porque eu também usava música como recurso. E agora, por trás de uma tela? grande desafio, né? Grande nesse desafio, momento. porque ao mesmo tempo que eu estava aqui tentando chamar atenção, às vezes me, me fantasiava, fazia alguma coisa, a criança estava do outro lado, mas ela estava numa casa muito pequena, com outros três irmãos chorando, correndo, cachorro latindo, o pai fechando, abrindo o portão, uma televisão passando um jogo de futebol. Às vezes pai e mãe tentando trabalhar no tentando mesmo ambiente. Tentando trabalhar no mesmo ambiente, tudo ao mesmo tempo e todo mundo naquela loucura. E aí, na época, eu não tinha um computador que, que tivesse um bom recurso para eu transmitir, mas eu tinha um celular em que nele mesmo eu tinha uma canetinha e eu conseguia transmitir tudo do meu celular para a tela dos alunos. Eu tinha o livro virtual, então eu, daqui eu colocava o livro virtual. Como é que eu vou ensinar a letra cursiva? Vamos lá, galera. Vou fazer primeiro aqui, filmava a minha mão. E fazia... tudo no celular? Tudo com o celular. Filmava a minha mão, depois pedia para eles fazerem e me mostrar na tela. Aí vamos lá. Agora vamos fazer isso aqui. E aí na hora de passar para o livro, eu ia escrevendo devagarinho e falava: Quem já terminou? E ia fazendo letra por letra, bem pausadamente. Muitos conseguiram. A maioria, na verdade, saiu alfabetizado e, e eu peguei todo de primeiro ano. Essa virtual era de primeiro ano. E fora os estudantes particulares, né? Fora que você tinha. os particulares. Isso era de manhã. A gente começou com a aula só de manhã. A princípio era para ser uma hora só de aula. Mas depois os pais começaram a pedir mais tempo. Então a gente fazia uma pausa, fazia um lanche coletivo, cada um na sua casa, conversando, brincando, contando como é que tinha sido o dia anterior, se tinha visto algum filme, alguma coisa. E à tarde eu tinha os alunos que eu dava aula particular. Alguns, se, é, o pai e a mãe levavam para mim, em casa, na minha casa, para fazer as tarefas de casa. Então eles ficavam lá comigo duas a três horas para que eu ajudasse com os trabalhos escolares. E outros fazia virtual, assim como foi com o Tel. Isso. E aí eu queria entrar na experiência própria que a gente teve com com a Joyce, que na época eu acho que o Tel tava com seis anos, Tel é meu filho, e ele tava naquele, ele ia ser alfabetizado em 2020, né? É. E aí teve uma semana de aula só e fechar as escolas, todo mundo em casa e tudo. E a gente notou que o Tel tava tendo dificuldade, né, de, de de ter aulas ali. A gente preocupado com a alfabetização foi na época que é, eu já tinha um contato da Joyce e, e eu via muito, eu achava muito interessante, Joyce. É, você, com um celularzinho, você conseguia ter total é, é, como o é que domínio? eu vou dizer? Domínio daquela aula, né? Sem precisar ter a presença ali e conseguia, porque. É, é difícil às vezes é difícil você prender a criança na frente de uma tela exatamente, com um estranho. Exatamente, exatamente. E a criança ele já... nunca tinha me visto. Não. E a criança está naquele momento de uma pandemia, de que ele não saía para nada. A energia lá em cima e como é que você entediado. vai conseguir? Entediado, entediado o tempo inteiro. E como é que você consegue prender uma criança com a energia lá em cima para estar tá ali focado naquilo dali? Tem uma palavra para isso? Por Desafio. Favor. Desafio. Os professores que mais marcaram a minha vida são os professores que me desafiaram. Teve uma professora nessa época que eu, que eu falei da greve, que ela não só tanto ficou com a gente indo para a escola mesmo sem os outros professores, né, foi uma das poucas que não aderiu à greve e ainda nos ajudava dando livros e tudo isso, quanto quando a gente entregava uma redação, vinha com um monte de marcação. E a gente às vezes falava assim: nossa, mas eu achei que estava bom. Ela falou assim: mas você pode melhorar. Você está bom, mas você pode melhorar. E eu já me achava boa em língua portuguesa. Quando chegou uma redação para mim, que muitos professores só foram deixando passar, né? Os meus errinhos. Quando chegou no oitavo, nono ano, com uma redação totalmente cheia de marcas, eu falei, ai mas o que aconteceu? De onde é que eu me perdi aí no meio do caminho? Igual na época da faculdade. Todos os professores. Eu fui estudar contigo já no sexto semestre, era o último. E quando chegou o professor, era produção de texto também, em inglês, que eu falava assim, e agora? É, Veio pra... um monte de, de coisa aqui que eu achei que tava sabendo e não tava Sim, para contextualizar Esquices. a galera, a gente se conheceu na faculdade Quando eu tava na turma de sexto, sexto semestre, né, sexto de, semestre letras, de letras E aí eu tinha uma turma, e a Joyce era dessa minha turma Já era, acho que era o último semestre de vocês, o é. penúltimo E aí eu conheci a Joyce lá, sendo minha aluna na época de produção de textos em inglês e aí é, conheci ela, a turma dela e tudo e a gente pegando foi... o último horário de sexta todo era, mundo que era impediado. maravilhoso sim <laughs> me deram o melhor horário né que era o último de sexta minha aula super ibope né tinha eu e mais três pessoas nessa aula né pessoal queria até mudar minha aula para o boteco que tinha na frente na que era... frente estava lotado e aí depois a gente teve o contato novamente ela dando aula para o meu filho e pegando uma parada, um desafio que era muito complicado na época, que era o período pandêmico e, e, e tendo aquele, o, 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 o instrumento de trabalho, o celular e tendo que ter a atenção o tempo inteiro do de uma criança de seis anos que não para de jeito nenhum, cheia de energia, parece uma pequena usina de furnas <laughs> e aí... E, e, e nós notamos, tanto eu quanto minha esposa, notou que foi melhorando, né? ele foi, porque ele tinha muita curiosidade na época, mas não, não né? o período certo de, de alfabetização estava passando, ele não estava conseguindo ter aquela, aquele rendimento que ele teria no, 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 no momento né? no presencial. É, naquela época ele estava só pré-alfabetizado. Só, né? Era? Era, ele estava pré-alfabetizado. Ele lia as sílabas, ele com, com, começava a juntar mas ele não entendia, então ele estava pré-alfabetizado, digamos assim. Mas foi questão de dois, três meses, ele já estava lendo frases e produzindo frases. Tudo isso porque o método funciona, né? E quanto que é motivador, né? Quando a criança está aprendendo, ela, ela, aquilo ali já se é, motiva naturalmente, né? Ela vai notando, nossa, eu estou juntando as letrinhas, já estou lendo. É, a grande diferença é porque assim, a nossa época, provavelmente você também tenha sido alfabetizado assim. Porque o método fônico, ele só chegou no Brasil me meados de 93, eu acho. Década de 90, início da década de 90. Então, eu fui alfabetizada ainda inicialmente pelos meus pais, porque os pais tinham aquela pressa de já ensinar as coisas em casa, então já entrei na escola sabendo meu nome, as vogais e o alfabeto. Quando eu fui alfabetizada, era ter que juntar o B com A, BA, e decora. Não era o método fônico. Não né? era o método fônico ainda. O método fônico eu fui aprender já no magistério. Como é que era? Qual o nome do método antes do, do, do fônico? É o silábico. O silábico é... mesmo. Aí veio o fônico, depois do fônico teve alguma outra metodologia diferente ou não? Ainda estamos. Grande um, Maria. Tem uma que pega uma parte do método fônico. Eu agora fugiu o nome, mas enfim. É, eles deram outra roupagem, outro nome, uma mas. Misturada a base, disso. A base, a base é o fônico. É o fônico. É Até hoje, a base para tudo, mesmo que seja uma nova ou inovação, mas a base que a se A base tem é é eufônico. ainda é o fônico, porque a gente pega uh, 26 letras do alfabeto. A gente vai ensinar o som de cada uma. A criança ela vai aprender as 26? Tá ótimo. Depois você vai começar a mostrar para ela como ela vai juntar aquilo dentro da boca dela. Agora, quando é o método silábico, para cada letra para cada consoante, vamos lá, 19 consoantes. Ela tem pelo menos cinco a seis sílabas. Multiplica isso. Para ela decorar. Aí o B, ele já confundiu com P. E ainda tem os desafios que tem criança que ele não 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 escuta direito. Está tendo muito caso agora de diagnóstico de TEPAC, né? que é o transtorno do processamento auditivo central coisa que as pessoas nem falam disso então a informação vai chegar lá dentro do cérebro às vezes fragmentada é a criança que vai trocar muito o p pelo b o v pelo f que vai é, trazer para uma dislexia né para uma disgrafia aí a gente traz outros problemas da alfabetização que são precisam de laudo para serem terem até a metodologia correta para poder evoluir ou pelo menos estagnar né? Eu tô atendendo uma, um aluno agora de 13 anos, que é uma exceção, porque eu não atendo a partir do sexto. Eu estou atendendo principalmente até o quinto ano. E ele tem, além do TDAH, que ele toma a medicação, ele tem a dislexia e a disgrafia. Ele fala perfeito, eu falo para ele na hora de escrever, falta muita letra, troca muita letra. Então, se ele já está escrevendo errado, quando ele for estudar para a prova, como é que vai ser? Não vai ter um, um bom rendimento aí. Interessante. E essa sua página do Instagram, arroba joy, joy né? J-O-Y, Vieira, underline, letramento. Você tinha falado que ela serve como um auxiliar para os pais ali. Somente isso ou tem algo mais que você coloca nessa, nesse seu perfil do Instagram? Todos os dias eu estou nos stories mostrando como eu estou conduzindo as aulas com os meus alunos. E eu tenho muito aluno com TDAH, um, alunos com autismo, que eu atendo, porque são crianças que não têm, a, a, a demanda de professor que atende esse público é muito baixa. Nem todo mundo está preparado, né? E Como... esse público, você está atendendo essa galera aí, está é... dando aquele atendimento personalizado? Personalizado, principalmente para esse público, porque são as, as crianças que eu, me, eu sinto que é, tem mais essa necessidade. Estão chegando crianças para mim com nove anos e eles não sabem ler. E você trabalha a alfabetização com essas crianças? alfabetização, desde o comecinho. Faça um teste primeiro, um teste rápido, não é nada muito. Não é uma prova extensa, faça um teste rápido, uhum. conversando, brincando com a criança. E sempre o atendimento individualizado individualizado. Tá. individualizado e voltado para as características daquela criança. A criança que gosta muito de animais, eu vou trazer o contexto do que ela gosta para a aula. E vou trazer a gamificação, onde vão trazer os jogos tanto físicos quanto virtuais também. E sempre presencial esse seu atendimento, Joyce? A maioria dos meus atendimentos são presenciais. Eu atendo em domicílio mesmo, ah. no domicílio da criança. E, e os resultados que você, quando você vai analisar aquela criança que chegou para você, né? De certa forma travada, com alguma, algum déficit ali. E de um tempo, quanto tempo depois você já consegue ver o desenvolvimento, quer dizer ver o resultado diferente daquela criança. Ah, por isso que eu falei da importância do método. Tem professores que chegam na sala de aula, como eu cheguei às vezes com 27, 30 crianças, desesperado porque não estão tendo resultado. Mas se ele conduzir para o caminho que a criança gosta, em que você tenha domínio de turma, chame a atenção, e dentro daquelas brincadeiras do que a criança gosta, você inclui o seu conteúdo, você consegue muito rápido. As crianças que chegam para mim sem ler, crianças com 9 anos, de idade. Você pega todo tipo de caso, né? Nossa, todos os tipos de casos. Chega muito, muita, muita variedade. E aí a criança chega para mim sem ler, às vezes mal sabendo o próprio nome. Chegou uma criança que ia para o terceiro ano para mim e ele mal sabia o próprio nome. E ele aprendeu a ler e escrever frases em três meses, com apenas duas aulas por semana. Nossa, seja, bem rápido, hein? Ou seja, se fosse numa sala de aula, a demora seria talvez três meses porque tem muita criança. Mas se eu tivesse um mês direto com aquela criança, ela teria aprendido a ler e escrever em um mês. Em cada semana, digamos que eu ficasse cinco dias por semana com aquela criança, por uma hora por dia, ela aprenderia a ler em um mês, estourando 45 dias. Então, o resultado, ele vem bem rápido, assim. Né? Se você rápido. trabalha exatamente de forma individualizada, personalizada, eu acho que o resultado já vem Sim. bem mais rápido, né? O Joyce, e esse passeio aí, de repente, tá... Você está na educação, né, sacando horrores sobre a questão do letramento, da alfabetização e outros balacubacos da educação. E de repente, de onde vem, como é que surgem esses projetos do audiovisual? Conta um pouquinho para a gente aí. É, em 2020, lá no meio da pandemia, a gente já pensava num projeto, né? Lá, eu e meu marido, a gente já pensava num projeto em que a gente pudesse incluir o que as pessoas gostam com o que elas precisam. E aí, primeiro surgiu a ideia de vamos juntar um pessoal que trabalha com foto, vídeo, para fazer um passeio e uma troca. O seu marido já trabalhava com audiovisual, né? Já, ele já estava. E há aí algum você tempo. veio agregar nesse projeto aí. Porque assim, sabe quando as duas pessoas são extremamente diferentes, <laughs> desculpa, mas se completam? Então, o, o que um é desorganizado tem o outro que gosta de organizar. Pronto. O que tem um que é mais agitado, o outro mais calminho e vai dosando. Sim. Então a gente vai equilibrando. Só que nas loucuras, elas batem muito bem. Aí surgiu esse projeto audiovisual? É, o Playmaker. Playmaker. Explica um pouquinho pra gente. O que é o Playmaker? O Playmaker, a gente pensou primeiro no, no encontro, né? Tanto que a gente chama de encontro Playmaker é o um encontro de várias pessoas que trabalham com com audiovisual é, a gente está agora inserindo também a questão do marketing digital que está muito em alta para que as pessoas pudessem aprender e principalmente trocar experiência com quem realmente já está mais à frente então uma, um grande expert do audiovisual que já está bem já tá vendendo cursos já gravou vários videoclipes de famosos ele chegaria para conversar com quem estava iniciando ou está na, na metade da caminhada e, e não é conversar ele lá no palco e os outros sentados numa plateia. Não. Ele vai no palco, ele passa o conhecimento dele, ele desce e vai conversar e tomar uma cerveja com com quem estava lá Fazer assistindo. Fazer o ele. famoso networking. network, né? É, networking, experiência e diversão. É que a gente aparece. E o quão é importante isso, né? Porque uma coisa é você ver uma palestra lá, o cara lá num palco, lá que ele seria inatingível, e de repente você está trocando uma ideia. Falando da tua experiência e ouvindo a dele também, né? Isso. É muito importante a troca de, de conhecimento, né? Porque você andar sozinho, você anda. Mas você trazer alguém com você, os dois se tornam mais fortes. É diferente. É bem diferente essa troca. E aí, ah. eu trouxe uma camiseta. Olha, presente? Do Playmaker pra você. Gente, que chique. Eu adoro quando os convidados me compram, assim, <laughs> com camiseta, com... Gente, que massa! E essa figura aí é uma camiseta especial, tá? Não é todo mundo que tem. Ah, é? é essa Nossa, não é a principal do Playmaker. Gente, deixa eu mostrar aqui. O pessoal aqui. que se inscreve no nosso evento, eles não Olha, ganham essa camiseta. que chique, dá pra ver aí, é, só. Show de bola, ó. Deixa eu mostrar pra aqui pra outra câmera também, É ó. basicamente... Que massa, eu tô até a... escondendo. <laughs> eu, eu tô aqui xingando do outro lado, como tem a camiseta me tampando, dá nem pra ver. Mas é, é a sua cara essa camiseta, você é, já viu a eu figura? eu vou ver agora. Nossa, cara, nossa, adorei! Que faz massa. de tudo um pouco. É, não, você vê. Nossa, que legal, cara. Você faz Muito de tudo bonito. um pouco. É igual eu. Gente, eu tô com essa cara de cansado também aqui. <laughs> Ô, Joyce, brigadaço. Valeu faz demais. o roteiro, faz a gravação. Não, faz tudo edita, aqui. Né? É influencer. Lava o banheiro e tudo. Vai Olha lá na, na perceus barbearia. Pronto, faz. dá um. Exatamente, dá um trato. <laughs> Aproveitando que você deu a deixa aí, eu tenho uma, uma, uma pergunta aqui, uma troca de ideias, na verdade. Como é que é, você consegue trazer o audiovisual para a educação? Eu sei que você não saiu da educação pelo menos não ainda, enquanto não for milionária com audiovisual, você não vai sair, mas como é que você faz essa, esse passeio do audiovisual, o que, que você traz de bom do audiovisual para a educação e da educação para o audiovisual, essa troca, já que você está em nas duas áreas. Mas só me aguarda aí com a tua resposta que eu vou, claro que ela falou aqui do Perseus e claro que é um dos nossos patrocinadores e eu não poderia deixar nessa temporada de 2024 de falar dos nossos patrocinadores, não é isso mesmo, meu querido Everson? Pode passando aí, não vamos falar de cada um aí. O Aviador, ó, nosso parceiro de sempre, o melhor hambúrguer de Santa Maria Joyce. Pensa num hambúrguer bom. Lá no Santos Dumont? Lá no Santos Dumont, e por em Santa isso Maria. É um pois é. Sucesso em Santa Maria, o hambúrguer do Aviador. E claro, de terça a domingo eles estão lá funcionando. Também atendem pelo iFood. E claro, toda quarta-feira rola a promoção. Acompanhem lá no Instagram deles, ou Aviador Hamburgueria. Para você estar tá dentro das promoções e ter o um hambúrguer mais suculento de Santa Maria e região. Não tem melhor. É o Aviador. Corre lá. Próximo aí, meu querido Everson. Clementina. Olha bem, Joyce, Que né? querida. Gosta de uma carninha de porco, uma hum, costelinha? Eu amo, hein? Vamos combinar depois. Você Vamos vai lá. Ver. Leva o Nando também. A gente vai comer uma costelinha de porco lá no Chef Built. Um abração para o Chef Beauty. Que já veio aqui, inclusive, nesse, nesse boteco, já frequentou. E ele está no comando lá do Clementina, que traz essa, sabe, essa alta gastronomia para Santa Maria, trabalhando principalmente com né, essas carnes de porco, carnes bovinas e outras coisinhas mais que ele inventa. E tudo que ele inventa, meu amigo, o cara inventou, virou ouro e é uma delícia. Passa lá, tem uma cerveja estupidamente gelada. E outra coisa, detalhe: a cerveja dele, Joyce, não é servido num copo, numa caneca. Apesar que a caneta é muito linda, mas não é numa caneca linda desse jeito. É tão linda quanto é um copo de alumínio. Ele traz geladinho um copo de alumínio, coloca a cerveja. Trincando. Trincando. Daquele hum. jeito, nossa, é uma delícia. ver, cara. É, não, é um negócio bem aconchegante, vale muito a pena. O Clementina fica ali próximo ao shopping de Santa Maria, um pouquinho depois do shopping, do mesmo ladinho. Você vai ver lá, é um negócio totalmente diferente do, de qualquer outro restaurante tem lá. Tem um, um ambiente bem acolhedor, umas luzinhas bonitinhas, umas mesas fora, assim que você pode, né, tomar aquela cervejinha gelada olhando. Né? O, os carros passarem já viu que coisa mais relaxante do que você tomar uma cerveja vendo os carros, e nos carros passarem é, tipo em frente a uma rodovia em frente a uma pista não tem então lá você consegue ter isso daí mas claro se quiser também um ambiente interno mais né escondidinho você também tem como é super aconchegante chega lá e conhece que você não vai perder essa oportunidade de conhecer o Clementino lá em Santa Maria Próximo aí, meu querido Everson. Clube Mais. Clube Mais fica lá no Gama, é comandada pelo nosso querido Pedro Alves. E lá é a academia o seguinte. Você gosta de academia, Joyce? Ah, eu tô voltando. Pois é. Tu é. tá que nem Jesus, né? É. Tô voltando. Tô voltando. Tô voltando aos poucos, porque a gente a gente sente muita dor, né? Pois é. Aí a gente vai pra academia para não sentir dor e sai de lá como? O problema é que a gente... Depois <laughs> de uma, dor e saúde. Depois de uma certa idade, a gente fica crocante, né? É. Esse é o problema. Mas olha bem. Lá na Clube Mais, o lema lá do Pedro é o seguinte: academia para quem não gosta de academia. Olha que maravilha. Cara, treino totalmente diferenciado, eles trabalham com diversos tipos de treino. Personalizado. E assim, não é bem personalizado, mas ele tem várias modalidades onde os grupos você marca Consegue lá no aplicativo achar, né? e faz. Então você tem lá a parte é hit dance se eu não me engano é esse nome você tem também a parte de do um, do um, dos outros treinos mais intensive que ele tem um treino chamado intensive também você tem um outro treino também que é de flexibilidade que é uma coisa mais ligada à parte de flexibilidade e concentração você tem também um funcional então ele tem diversos treinos que você se encaixa atende muito dos públicos não e total e assim uma academia que a grande maioria da galera que vai lá é para cuidar da saúde mesmo, não é naquela, né, intenção, ah, vou ficar marombeiro aquela academia que você vai, que os caras estão se beijando, assim, ai, ah, que bonita eu sou. Não, lá é uma galera, assim, ó, de boassa, igual eu, você e tal, que quer dar um up na saúde, e assim, a galera que trabalha com ele, a equipe do Pedro, uma equipe especializadíssima, e assim, preocupado mesmo nos detalhes, vai lá, é só conhecendo mesmo para que você note que é uma academia diferenciada e que faz um trabalho. Não faz o plano individualizado, né? Para cada um como se fosse um personal, mas ele tem uma preocupação que acaba sendo esse individualizado mesmo sem querer. E é muito interessante lá, uma academia totalmente diferenciada. Corre lá que você não vai se arrepender. E falando que viu aqui no boteco, também tem um desconto lá com o Pedro. Próximo aí, meu querido. Ah, a Coque, nossa agência de marketing dos milhões. Olha bem, presta atenção. Letícia e Laura estão nos estão no comando dessa agência de marketing. Fique lá em lá em Santa Maria, logo ali ó, Santa Maria Norte tem aquela padaria lá, famosinha Raiz do Trigo. Fica em cima da Raiz do Trigo lá, as meninas manjam tudo de marketing. E se você está precisando para tua empresa, seja o teu negócio pequeno, médio, grande, ou se você for um profissional liberal e precisar dar um up na parte de marketing, seja na parte do geral, ou seja, no marketing digital, vai lá, as meninas sacam muito. Eu vou lá, hein? Pode ir Eu lá. Vou lá. Pode procurar Laura, Letícia lá. E elas estão com essa parceria esse ano conosco aqui no Boteco. E ó, não vai se arrepender. Profissionalíssimas, corre lá e falando que viu no Boteco, claro, você tem também as vantagens e os descontos por ser telespectador, por ser botequeiro aqui conosco. Próximo aí, Everson. Dedicar veículos, nosso amigo Ademir, ó. Quer trocar caranga, Joyce? Quer trocar? Fala para Nando. Fala, Nando, vamos trocar caranga esse Eu ano. Eu vou trocar esse ano. Pronto, procura lá o Ademir. Ele vai. Ademir tem uma vasta experiência com automóveis e ele vai te indicar qual o melhor, de acordo com a tua família, com a tua necessidade, com preço, qual o carro que é mais econômico ou carro que é mais confortável, então a gente sempre precisa se consultor e o ademir lá da dedicar veículos é o cara que manja tudo então tá precisando trocar o carro, está precisando de uma consultoria para o teu carro para ver se você troca agora ou depois está precisando financiar um veículo novo ou seminovo vai lá, na dedicar conversa com o Ademir e a equipe dele, que vão te atender e te dar toda a instrução para tu sair com a caranga nova, Joyce. Novíssima e daquele jeito. Com o precinho cabendo no bolso. Claro, não, e, com não... certeza. E assim, precisou de financiamento lá mesmo, ele já tem o, o, todo o aparato para fazer financiamento. É uma equipe especializadíssima lá. Quer ter mais detalhes sobre quais carros tem na agência? Quais são as dúvidas que você quer tirar para o Segue lá no Instagram, arroba Veículos. fica lá no Gama, no setor central. Corre lá no Instagram que tem todos os detalhes lá na página. Um abraço, Ademir. Próximo aí. Ô, oh, Fênix, Joyce. Não tem. Em Santa Maria não tem um cara mais especializado do que o Dr. Antônio e também o Dr. Bruno para atender lá na Dr. Fênix. Tu tá com um sorriso meio assim, aquele sorrisinho meio, né? Aquele que só tem dois dentinhos, assim, um que é para doer e outro que é para furar jabuticaba? Não, meus dentes já caíram todo Vai lá, vai lá no doutor Antônio e doutor Bruno, que eles vão fazer um projeto para fazer implantes no seu dente sair com aquele sorriso maravilhoso. Ah, não, José, meu problema não é implante, não, é só, né? Só acertar o dentinho, tentar mais para frente. Pronto, pode. é né? Ó, prótese, implante, periodontia, tia, ó, viu, mesmo pronuncia errada? cirurgia odontopediatria e tudo tudo odontopediatria é importante viu exatamente mas mais, doutor... mais sempre sentem muita falta me perguntam muito na minha página doutor Bruno lá é especializado em odontopediatria o Theo, meu filho inclusive consulta com ele lá tá e o doutor Antônio é o meu dentista ha! então tá precisando dar um tapa aí no visual e fazer uma coisa bacana aí nos seus dentes claro você tem que tomar cuidado porque no mercado tem muito picareta mas graças a Deus existe a Odonto Fênix que é, são profissionalíssimos e vai te atender do jeito que você merece e você pode ficar despreocupado que você vai estar tá bem acompanhado, dos melhores especialistas de Santa Maria, em torno e gama tem gente que vai, Taguatinga, que mora a Quintaguatinga e vai lá para ser atendido um lago norte. Mas quando o lugar é bom, a gente tem que ir, né? Cara, não e, importa a distância. E né? olha, e olha que eu já penei com o dentista. Ah, o único eu também. o que eu parei para acertar e que eu vou tranquilamente, levo toda a minha família, é lá no Dr. Fênix, fica lá em Santa Maria, na 317 Santa Maria Norte ali, próximo ao supermercado. Eu não vou falar o nome porque já mudou o nome do mercado, <laughs> lá, mas era um mercado grandaço, lá na 317 em Santa Maria, tá bom? Pode ir lá, que é tranquilo, Vocês vai ficar bem atendido lá na Odonto Fênix, que é o nosso novo parceiro em 2024. Maravilha! Vamos lá, próximo aqui. O oh, Perseus, você falou do Perseus, não precisa nem falar muito do Perseus, né? Ali é um lugar. Gente, Eu olha de bem feliz, Não, ali. A barbeia na régua. Hum, hum. É apenas uma desculpa ir no, no Perseus, barbearia, que é para fazer né? a barba, o cabelo, porque. Você tem lá sinuca, você tem vídeo, você tem PlayStation, você tem fliperama, você tem massagem nos pés, tem então é uma que hum... que você bota, entendeu? O único problema é que a gente não pode morar lá no Perseus. Já falei mais de duas vezes quando se eu podia ter um barraquinho ali dentro da Perseus um puxadinho. Não, Perseus não deixa, ele fala que é só para ali, para o entretenimento do momento ali. E olha, por uma casa, ainda corta cabelo e faz a barba, faz a sobrancelha, unha, tudo. É um lugar que o homem ele <laughs> se sente. É o recanto dos guerreiros. Ah, cara, tem uma cervejinha Heineken gelada <laughs> pra quê? Entendeu? Pra quê? Já Eles falei... fazem cabelo de mulher? <laughs> pois é, Perseus aí, ó. Acho que não. Só é para tá o vendo. homem, olha. Tá vendo? Não é, não. não. Tem a, a mulherada vai lá, as esposas, as namoradas vão lá para ficar lá sentadinha, esperando, fazendo a massagenzinha nos pés, fazendo a unha. Ele atende unha também tá a mulher. Com uma rainquinzinha na mão. Com uma Heinekenzinha na mão. <laughs> tranquilo aí. Olha que maravilha para as esposas. E olha bem, falando que você viu aqui no boteco, tá bom? O botequeiro tem 10% de desconto lá na PCU's Barbearia. Fala seu serviço, eles têm um plano no cartão de crédito que é maravilhoso. Que é um plano de assinatura. A gente via muito isso em outras coisas. Agora, o, o Perseu foi um dos precursores nessa questão do plano para assinatura, onde você desconta o valor lá no teu cartão de crédito e você só marca o teu serviço, seja barba, cabelo, sobrancelha, unha, o que seja. Já você deixa marca, pago e você. Pronto, vai lá. você tem lá, você não, paga a Desculpa X. de não ter o dinheiro. Já não, vou lá. E o preço fica muito bom, porque como você paga ali já. Você tem plano com quatro, seis, oito serviços até mais você já tem ali o que você vai fazer por mês. Então, por ser esse vários serviços já fechado, ele faz um preço bem camarada. Nossa, demais, hein? Não. E, e, assim, muito rápido, muito fácil. A equipe lá é sensacional. Hum. Olha, vai lá. Se você não conhece... Vou levar cresceu, o marido Gabella. pra tua sala também. Leva lá, leva lá. A gente vai tomar uma Heineken lá, fazendo uma massazinha nos pés lá. Cara, aquela maquininha de massagem que ele tem, meu amigo, é, é o ouro, é o ouro. Vai lá, Perseus, Falando, você não acredita. Então, vá. Vá e sinta, porque o esquema é maravilhoso, tem mais um aí o oh, oh, Everson, esquina Brasil depois foi lá no Perseus, deu uma né né, colocou Chegou a barra lá, banhinha, aquele negócio todo, tomou você cerveja lá não tem comida, lá o senhor vai ter bebida, Para não, deu fome eu vou ali do lado, atravessa a pista que é Perseus e lá no Shopping Santa Maria bem pertinho, vou lá na esquina Brasil, no, na Praça de Alimentação do Santa Maria Shopping, terceiro andar Opa, não, volta pra esquina. Não vou falar da cut ainda, não, pô, Everson. Volta aí o trem. <laughs> então, ó, Esquina Brasil, uma comida maravilhosa. E fora isso, tem petisco, tem cerveja gelada lá também. Torre de chope. Cara, melhor restaurante do Santa Maria Shopping e do Gama Shopping. Esquina Brasil, 10% de desconto. Comida maravilhosa. Um grande abraço pra galera lá do Esquina Brasil. E, ó, praticamente todo dia eu almoço lá. Sensacional. Restaurante comida. pra família, hein? Não, Dá sensacional. Pra levar a família toda. E assim, uns petiscos bem feitos, assim, bem gostosos. A comida lá é muito boa. Cara, tudo muito Pizza lá. Nossa, tem uma pizza chamada Bagunça ou Bagunçada. Que pizza gostosa. Nossa Senhora. Acabou até a luz aqui, olha só, tirou aqui. E a Cote, nossa pequena Hollywood aqui, localizada em Clear Waters, em Águas Claras aqui. Tá com o seu projeto audiovisual aí, ó. Nós falamos aqui de audiovisual, Joyce. Quer gravar o teu curso ou o teu podcast? Tem um sonho tá no papel? Traz para cá. Manda um direct aqui no Instagram da Cult, Cult, tem um L, tá galera? Cult TV Estúdio 2 ts e aí manda aqui que a galera vai te atender, a galera é super profissional e vai fazer o teu projeto lá que tá no papel realmente acontecer. Igual a gente tá aqui no mesão, estúdio maravilhoso com microfones profissionais. Isso aqui vale três anos do meu salário. Então tu imagina um microfone desse. Olha bem, vem para cá, vem para cá, traz seu projeto para cá que eles vão recepcionar e vai dar certo o projeto, hein? Corre para cá. E tem mais um? Não, não temos. Não, chegamos aqui no Boteca agora. Joyce, vamos lá. Nossa pergunta, você lembra a pergunta? Mas modelo teste, você lembra a pergunta? Não, ah, não lembro não. Que é isso, Joyce? Nem eu lembro. Não, <laughs> eu fiquei pensando nas comidas aí. Pois é, ficou ali olhando, né? É Quando eu falei de chopp, né, Joyce? Ah, deixa eu beber aqui. Pois é, bebe uma branquinha. Bem branquinha. Caneca. <laughs> Hoje a gente está bem light, né, Joyce? Ó, só na aguinha, né? Fica até estranho. Não, fica do olho, falou. Hum, isso, eco. Eu água? Não, isso? não acredito. Você não é dessas, <laughs> Joyce. O quanto que você conseguiu trazer do audiovisual para a educação e da educação para o audiovisual? Como é que você conseguiu conciliar essas duas áreas? Já que você já tá nas duas, né? É. Há muito tempo já, né, Joyce? O que, que acontece? Quando deu a pandemia, eu dei as aulas. Né, na minha casa e também virtuais, mas aí quando liberaram para voltar para para salas de aula, que aí já melhorou a questão da Covid, eu voltei para sala de aula. E só fazendo um adendo, cara, o quanto tu era habilidosa na parte das tecnologias, assim muito habilidosa com celular, eu ficava só com de... um celular tinha você muito recurso. você fazia tudo, né, cara? Muito, Isso é muito interessante. Tinha o quadro. No, dentro do celular já tinha o quadro de giz em que eu escrevia e isso projetava para as crianças. Tinha o livro virtual, tinha os games, eram, eram bem legal. E aí eu voltei para a sala de aula falei: é, tô pela Ah, estou apaixonada por Muito <laughs> bonito, Abata muito eu. bem feito, sensacional, <laughs> parabéns. E aí a gente, quando eu voltei quando eu voltei para a sala de aula eu voltei para uma escola que era perto da minha casa era, era... consegui rapidinho o emprego foi muito eu mal fiz entrevista eu mandei o currículo para a minha você pode começar amanhã depois a gente <laughs> conversa melhor <laughs> foi assim né ela viu ela, eu mandei para ela o meu vídeo de entrevista no dia que eu fiz a entrevista virtual eu gravei esse vídeo tá no YouTube até hoje isso né estão pedindo um vídeo agora né acabou e que aí negócio. nessa entrevista virtual que eu fiz durante a pandemia para ser contratada para a escola e dar aula online eu deixei, deixei gravada essa entrevista e está no YouTube até hoje, em que eu contei uma historinha. Foi bem contextualizado, foi bem legal. Mas aí eu cheguei no, é, no pós-pandemia, eu cheguei no momento em que eu percebi que o. Sabe aquele? O novo normal não Sim. é nada normal. Mudou muito a educação muito? depois disso, né? Porque, assim, todos viemos com. Todos os alunos vêm com um déficit, né? Eu falo sim. todos viemos porque eu costumo dizer que... Assim a como... gente veio com déficit também. também. a gente ficou deficitado. Tava sim, falando... sim, sim. Perdemos os uns... É. Uns cabelos, talvez. Não é? Mas, os neurônios. É... Os neurônios. Eu, eu costumo dizer que, assim como foram formados alunos na pandemia, foram formados profissionais na pandemia. Você não pode esquecer disso. Sim. Então, temos professores que foram formados na pandemia e isso tá trazer... já está trazendo um reflexo ruim para a educação. E aí, eu cheguei num novo normal em que as crianças vão Digamos que a criança que, quando 2020 estava no primeiro ano, ela chegou no primeiro ano de 2020 com o conteúdo que ela adquiriu lá no jardim, lá na pré-escola. Então, quando ela passou no primeiro ano, teve aquele ensino ruim. Muitos não tiveram um bom ensino. Teve um ensino ruim na alfabetização. Aí, em 2021, voltou para a sala de aula com o conteúdo que ele estava lá no pré. Por mais que dos esforços, das recursos, muitos não conseguiram, não, até porque cada um aprende de um jeito, Sim. cada um tem a sua capacidade de aprender. E aí eu, me, eu caí numa sala de aula em que me deram 22 alunos de 4 e 5 anos, ou seja, os de 4 anos eles tinham acabado de sair de um maternal, eles estavam saindo das fraldas alguns. Os de 5 anos eu tinha que começar a alfabetizar. Porque com cinco anos já é o que alguns lugares chamam de Jardim 2, Pré 2. Uhum. E agora, com o novo ensino fundamental, que não é tão mais, não tão mais novo, mas com essa reformulação, a formatura que antes era no primeiro ano, que era Antigo Jardim 3, justamente o que era Jardim 3 virou o primeiro ano do fundamental. Tudo que era feito no primeiro ano passou -se a ser fazer quando a criança tinha cinco anos. Bagunça total, né? Total. Imagina Agora a você... cabeça da criança, Exatamente. Né? Você imagina que isso já era bagunçado antes da pandemia. Com a pandemia, então, eu cheguei numa turma que os meninos estavam vindo para aprender a escrever o nome, com quatro anos, a turma era mista. A dona me colocou numa turma mista. Chegou para mim alguns que tinham acabado de fazer quatro anos e iam aprender as vogais ainda. Aí me chega com cinco anos os que já sabiam o alfabeto, mas tinham que aprender a ler e escrever. Como dar essa aula mista numa turma de 22 alunos? E aí eu comecei a ver as, as particularidades de cada um. E eu queria da, ensinar o meu método. Só que a dona da escola, ela era muito fixa, né? Um pensamento fixo naquilo que eu sempre fiz isso, tenho 30 anos de educação, isso isso dá certo, isso funciona. Ela gostava do meu método, mas eu não tinha tempo para isso porque além de escola era creche. Não tinha uma mentalidade tão aberta né? para aceitar essa mudança. Não né? tinha, porque os recursos que ela tinha eram aqueles e ela acreditava que aquilo né? ia dar certo e pronto. E aí eu comecei a ter esses, esses probleminhas de, eu quero ajudar essa criança que, eu olho, ela tem, um, ela tem um TDAH altíssimo, com 4 quatro, quatro para cinco anos, eu tenho, tinha um aluno de quatro anos que ele, claramente para mim, ele tinha um, um indícios de autismo, mas eu chegava para ela e ela falava, não, a gente não pode chamar o pai e a mãe para falar isso, porque é, senão o pai e a mãe pode querer tirar da escola, achando que a gente está com preconceito com o filho. Essa era, essa era a minha cara. E prejudicando a criança. Né? E prejudicando a criança. E aí eu cheguei num momento em que eu falei assim: eu gosto de estar com as crianças, eu gosto de fazer a diferença na vida delas. Mas se eu não tenho recurso, por que, que eu estou aqui? Aí tem que se submeter, e tendo que se submeter a algumas coisas que. Poxa. É, eu, no meu método, raramente eu vou usar pontilismo pontilhado. Eu não uso. Não uso. Eu acho muito mais válido eu pegar a criança. Tem, temos uma parede com cerâmicas. Temos tinta guache. Temos. Eu faço um monte de pontinho de tinta guache. Ele faz passando o dedo na tinta, brincando de colorir, fazendo o formato das letras e ele vai aprendendo daquela forma. Porque aquela experiência foi tão diferente para ele, foi tão válida que naquela aula ele não sai sem saber aquela letra. E aí essas ferramentas que você já tinha no audiovisual, você conseguiu trazer aqui para e eu queria, Pensei. inclusive, inserir algumas ferramentas dessas nas aulas, não tinha recurso. Aí eu pedi para sair da escola. E aí eu, foi quando eu comecei a estudar mais ainda, né? Mais coisas, mais recursos, vídeos, recursos e, e, e efeitos e tudo, sonoplastia, o máximo que dava para eu fazer isso em casa, enquanto trabalhava paralelamente com o Playmaker. E aí a gente, é, foi um momento em que foi muito decisivo, porque eu achei que eu ia largar a sala de aula e ia trabalhar com marketing, porque eu gostei tanto daquilo que eu ia trabalhar cê só com marketing. Você só não largou a sala de aula porque é onde paga bem, onde você ganha os milhões, <laughs> é onde tem o dinheiro, porque aí você falou, não, vou pensar só no dinheiro, não vou largar a educação, não foi isso? Eu me preparei toda para trabalhar só com audiovisual e marketing, é, me achei dentro da área da área do copyright, dentro do marketing, que é juntar a minha área de letras com a área do marketing Sim, do audiovisual. Tudo a ver, né? Tudo a ver. Gostei muito e eu tava me preparando para isso, estudando para isso. E aí virou o ano e dia 2 de janeiro chegou uma mensagem para mim. Você ainda tá dando aula particular? Preciso muito, porque meu filho está indo pro terceiro ano. Eu falei, gente, mas eu nem fiz nem fiz propaganda. Aí começou a chegar pedidos. Aí vai no boca a boca mesmo, a galera vai falando. No boca a boca. Né? Alunos que tinham sido meus, é, esse essa primeira mãe ela a, o filho dela estava na minha lista de chamada lá naquele ano em que eu deu para pro tel uhum. lá na pandemia só que ele não assistia nenhuma aula a mãe não não colocava ele para assistir nenhuma aula ele era só um número na chamada aí ele era do primeiro ano passou o segundo ano chegou o terceiro ano ele precisou Caramba. ele não tava ele só sabia o nome dele que tinha três letras aí você já pegou esses contatos começou a juntar e falou não agora eu vou voltar eu ainda tinha o grupo dos pais e das mães que eu já tinha dado aula e divulguei que eu tava dando aula particular. Aí a galera veio de volta. Isso foi em janeiro, né? Dia 2, 3 de janeiro. Quando foi em abril, eu falei, por que eu ainda não tenho Instagram <laughs> disso? Aí foi quando Já criado... tinha um monte de material, já tinha um monte de vídeo editado, eu tava mandando só pros pais. Eu falei, gente, eu tô perdendo meu tempo. E aí criei meu Instagram. Com dois meses, eu cheguei a 500 seguidores. Uhum. Que é, que é um... o arroba Joyvieira, é underline letramento. Isso, é esse. isso. Isso. E aí eu fui usando os recursos que eu aprendi no audiovisual para agregar na, na, nas minhas aulas editando vídeos para os alunos e para os pais aí onde por isso que hoje eu dou tantas dicas com as, usando essas ferramentas ou seja na minha dentro página. do que tu, tu já tinha do, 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 do material do aprendizado do audiovisual você conseguiu aplicar praticamente tudo dentro do que você precisava dando aula isso. Na, na educação em si isso eu consigo abranger muito juntando a parte da pedagogia do método certo com o audiovisual eu consigo muita coisa é uma uma gama infinita de recursos e aí eu fiquei 2022 e 2023 dando aula particular assim dentro das, da casa das pessoas das famílias que me acolhem muito bem que é um, um ambiente muito gostoso e é um ambiente que a criança já está à vontade chega um estranho lá mas na primeira aula a gente já está melhores amigos mas eu vi, eu vi que eu não estou atingindo ainda tudo, todo o meu objetivo, porque eu continuo tendo reclamações de pais que, mesmo que não tenham me contratado, eles não conseguem. E eu não vejo que seja tão difícil de, de atingir o objetivo. Como agora é, fala-se muito sobre o homeschooling, eu, tô pens... eu, eu estou desenvolvendo, né? em breve vou, vou lançar aí, as minhas mentorias para famílias. Não quero ensinar professores. Para curso, para professor, tem de monte. Quem está precisando mesmo de ajuda são as crianças e as famílias. Então, a, aquela mãe que chega falando, olha, eu não tenho paciência para ensinar. Não, você às vezes não tem paciência, você não tem o um método. Porque às vezes, em 30 minutos sentado com seu filho, no meio de uma brincadeira, ele já está aprendendo. Porque se você aplicar o método certo com 30 minutinhos do seu dia, às vezes em um mês, seu filho pode começar a ler palavras simples, quem sabe até frases. Seria um Tudo... treinamento para esses pais, uma capacitação isso. para esses pais. Isso. E em pouco tempo, né? Não precisa. Não, não é coisa de meses. É porque hoje em São dia. São alguns encontros apenas, eu, apenas eu vou. Eu passo o direcionamento e, e faço o acompanhamento, né? É, porque tem, hoje em dia é, tem muita essa terceirização, né? Eu não quero sentar com meu filho para fazer o dever de casa, eu terceirizo, eu pago alguém, eu faço. E isso é esse sentar com teu filho também é uma forma de afeto, né? É, é a forma de você participar da vida do teu filho, né? Você forma. imagina? Eu tenho uma cliente minha que ela me contratou ano passado. É, ela estava nas Maldivas. Ela não estava no Brasil. Ela viaja quase todos os meses porque ela tem um trabalho que é, tem que viajar muito. Então, que quando triste, ela gente. chega. Que triste. É, o Natal foi em Nova York. Eu Nossa. acho que uns 15 dias. 15 a 20 dias em Nova York. Tem alguma possibilidade de abrir a cult lá na Maldivas, o Everson? Eu tô aí, cara. Precisar carregar a caixa, eu quero <laughs> ir pra Maldivas. É. E aí. É... Depois que ela me contratou, eu chego na casa dela, às vezes ela não tá lá. Eu fui conhecê-la, ela já tinha quase uns dois meses que eu que já tava não é trabalhando. Que o filho dela conhece, na é verdade, né? Aí o pouco tempo que eles têm, já teve vezes dela 11 horas da noite ela tá fazendo tarefa de casa com o filho e ela me mandou: "Pelo amor de Deus, você tá aí? Eu esqueci qual tá o conteúdo". Eu falei: "Tá, vamos lá, eu vou te explicar aqui, vamos ver se eu". Pronto. Você ainda... Expliquei rapidinho, ela desenvolveu e, e é isso que você falou. Às vezes tem a terceirização porque a, a pessoa não sabe fazer. Mas se ele tem um direcionamento, ah, meu filho ainda não tá lendo, tá quase, sabe aquele quase, que tá quase lendo, mas eu não preciso da professora particular, se ela só me, me disser o que, que eu tenho que fazer... Direcionar, na direcionar, verdade, né? Já vai dar certo. E aí, com o método que eu fui levando, fui fazendo, é, eu já tô com a agenda cheia, eu não fiz nenhum anúncio ainda, eu não tenho mais vaga esse ano. Pô, que legal! que bacana porque o método realmente todo mundo que me seguia no ano passado olha a questão do audiovisual eu posto eu posto os stories diariamente até quando é final de semana eu, eu reposto algum conteúdo e eu vou fazendo as dicas durante os stories em que eu estou postando já vou salvando depois aquela dica vira um um conteúdo para o meu perfil e aquele conteúdo vai sendo divulgado e vai sendo disseminado chega no momento em que os meus clientes desse ano são eram seguidores ano passado Todos eles eram seguidores ano passado. Eles já... Teve uma reserva que foi feita em setembro do ano passado. Ela me fez, fez o orçamento, quero saber quando é que vai ser... Ó, oh, a aula da minha filha começa em março, mas eu posso já deixar reservado? Quanto que é? Eu vou pagar. Para garantir, e, né? E deixou pago há três dias na semana, o atendimento. Ô, Joyce, nós já estamos chegando ao fim do nosso podcast. É muito bom falar contigo. Cara, é assunto que não acaba mais. Se a gente ficar aqui, vai ser quatro horas de podcast tranquilo. Pode ter a parte dois. Não é? Exatamente. <laughs> e aí, eu queria, assim, é, te agradecer por demais, por você ter disponibilidade do seu tempo, estar tá? aqui na hora que eu liguei. Vamos, Joyce, vamos, vamos, vamos. Assim, por essa parceira de todas as horas que você é. E também queria que você deixasse, assim, uma principal dica, né? De repente, para esses pais que estão perdidos já, que você vai lançar esse teu curso de... De mentoria aí para os pais para indicar para dar caminhos de como estudar com seus filhos, é mais ou menos isso? É pois é. Queria que você, para finalizar e dando um, um tchau para a galera, falar uma principal dica: qual é a principal dica, a dica-chave para esses pais que estão perdidos e querem uma condução para trazer, né? Para ajudar, porque na verdade é o que você falou, muitos às vezes terceirizam por não saber o norte, para onde ir, ficam perdidos, né? Pra, eu falar como professor é muito fácil. né? Para você falar como professor é muito fácil. Mas aquele pai que de repente tem um outro tipo de trabalho que às vezes assusta nesse acompanhamento com os filhos qual é a principal dica que se tem? É, tem uma frase que eu uso muito, até nas escolas eu usava muito em sala de aula com as diretoras: que era respira, inspira e não pira. <laughs> é a primeira dica porque você conhece o seu filho, você sabe com quem que você está lidando. Você só precisa perceber o que que ele gosta e inserir os conteúdos naquilo ali. Você, você consegue brincar com seu filho de bola? Então durante a brincadeira de bola você fala letras, fala números. O, qual é a mais dificuldade dele? É ciências? Vamos pesquisar junto. Vamos. Ó, tá na hora de dormir. Cinco minutinhos antes, vai no Google, pergunta para o Google. Leiam juntos, pesquisem juntos, Vê um vídeo de três minutinhos que seja é empenho e dedicação. Paciência vem em primeiro lugar, porque às vezes realmente a gente sabe que já está cansado, mas a falta de paciência não é a falta de paciência, é o cansaço mesmo que sobrecarrega. Muitas famílias, elas não querem ou não podem porque estão sobrecarregadas. Mas algum momento do seu dia você precisa dedicar para o seu filho, porque ele só tem você ali. Só tem você. Só tem vocês. Se você não tem aquele tempo para ele, quem a quem que ele vai recorrer? Exatamente, é isso. Mais uma vez, obrigado demais, Joyce, por estar aqui nesse episódio conosco. Obrigado a você que está aí do outro lado, que ficou até agora. Valeu demais a sua presença. Mas, ó, taca o dedo aí nesse like, por favor. Só estou te pedindo isso. Olha, o conteúdo maravilhoso que nós tivemos aqui o bate-papo maravilhoso. Dê o seu joinha aí para gente. Se você também não está inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva aí, Cult TV Estúdio, Cult com L, Cult TV Estúdio. Se inscreva aí no canal, ative o sininho para ser avisado do próximo episódio que teremos aqui. E falar em próximo episódio, ó, essa noite foi maravilhosa, mas na terça que vem tem mais um episódio do Boteco do Prof. com mais um convidado, mais uma convidada de garba, elegância inteligência, como Joyce. E estaremos aqui terça-feira que vem, às 20h30, para abrilhantar mais ainda a sua noite. Um forte abraço para você, Botequeiro e Botequeira, e até o próximo. Tchau, tchau.